Circular design for food is about creating food products in a way that helps nature thrive, and regenerative production is a crucial element of this design. A agricultura regenerativa é uma agricultura que estimula o aumento e a abundância dos recursos naturais. A agricultura regenerativa é uma agricultura onde a terra na qual você produz tem que estar melhor depois que você produzir do que antes. We talk to companies that have embraced the need for regeneratively grown ingredients and are aiming at increasing the scale of their production. They collaborate with farmers to make this transition while also diversifying their production. Diante de tantos desafios, principalmente climáticos, nós adotamos os projetos de agricultura regenerativa. A Nespresso decidiu trabalhar com agricultura regenerativa porque esse foi um tema que deu vazão a uma resposta clara para um dos principais desafios que nós temos em nível global, que se chamam mudanças climáticas. Dentro da nossa estratégia de sustentabilidade, que se chama The Positive Cup, ou a xícara positiva, foi identificado como um pilar central da estratégia global ou regenerativa. E aí, paralelamente, nós aqui no Brasil, contatando os nossos parceiros, nós começamos a desenhar os princípios e práticas para materializar esse conceito para a nossa operação. Junto com a Nespresso, a gente formou uma colaboração para identificar os produtores pioneiros da agricultura regenerativa. Nesse trabalho conjunto, a gente mapeou esses produtores, dentro de 1.200 produtores que fornecem a Nespresso. E a partir daí, nós escolhemos 10 fazendas, que são as fazendas inovadoras, para trabalhar um projeto piloto que começou o ano passado, em 2021. E a gente viu a Guima Café como a fazenda mais representativa para a gente iniciar essa transição para a agricultura regenerativa. O café para mim é uma grande paixão. Toda a história da minha vida se passa dentro das fazendas de café. Todas as práticas adotadas dentro dos projetos de agricultura regenerativa vieram de um diagnóstico personalizado para as nossas fazendas, inclusive o da arborização, que em parceria com a Nespresso, com a New Nature, nós escolhemos as árvores que melhor se adaptavam à nossa região e à nossa propriedade. Aqui nesta área, nós adotamos um novo modelo de arborização, de forma que seja permitido a mecanização com mais variedades de árvores. Cada uma delas, né, traz benefícios para a cultura do café. Nesta área, nós adotamos também outras práticas, né, como a utilização das soluções biológicas. E, além disso, nós implantamos um mix de plantas de cobertura de solo que agregam muito, né, na condução das nossas lavouras. Aqui, por exemplo, né, nós temos o nabo forrageiro. Olhem isso, o poder de descompactação do solo que essa planta tem. Ó, totalmente úmido, na época mais seca do ano, aqui no Cerrado Mineiro, que é agosto. Além disso, nas roçadas, resulta numa grande quantidade de matéria orgânica, né, massa verde, massa seca. Isso convertido em nutrientes, né, faz com que temos a oportunidade da redução dos fertilizantes sintéticos. A agricultura regenerativa, ela traz o nosso olhar para o solo. E a partir do entendimento de um solo saudável, você tem a possibilidade de geração de um fruto de café que tem um potencial maior de qualidade. Essa estrutura que desenhou princípios e práticas para a região do Cerrado Mineiro foi um modelo extremamente inovador e nós lideramos a agenda. O Brasil, e mais especificamente a região do Cerrado Mineiro, foi a primeira região a avançar na agenda do regenerativo dentro da Nespresso Global. O nosso trabalho começou com as fazendas. Nós estamos primeiro explicando o que é e efetivamente ampliando ao nosso fornecimento de cafés regenerativos. Um segundo passo vai ser como materializar esses cafés dentro da nossa linha de produtos. Então eu imagino que no futuro nós tenhamos sim cafés regenerativos. A Rizoma é uma empresa que faz pesquisa, design e operação de sistemas agrícolas regenerativos orgânicos. A gente escolheu focar na agricultura regenerativa de larga escala porque essa era a peça que estava faltando. A gente vê princípios agroecológicos sendo usados na pequena escala, né, mas que não chegavam na grande escala. Assim como a gente também via muitas tecnologias que foram desenvolvidas na grande escala que não chegavam na pequena escala. Eu vejo a Rizoma Agro como uma ponte de tentar pegar o melhor desses dois mundos e criar uma nova síntese que seja produtiva e muito impactante do ponto de vista ambiental. As frutas a gente vende no mercado, a gente também processa e exporta. Os grãos a gente vende para empresas que comercializam feijão, aveia, então está na mesa dos consumidores. Ou é soja e milho que vira ração e que depois viram produto. Os grãos, além da gente não usar nenhum pesticida, herbicida ou adubos químicos, a gente usa rotações que ajudam a recuperação daquele solo. Então, você sempre pensa o sistema no tempo, né? Então, como que você parte de uma terra com pouco teor orgânico, que geralmente é o caso, né? Quando a gente pega um pasto, uma terra de agricultura convencional degradada, e com as rotações você vai melhorando isso ao longo do tempo. E à medida que esses sistemas foram tendo sucesso, a gente foi escalando essa produção. Aqui é a nossa agrofloresta, é uma inovação que nós criamos aqui na Fazenda da Toca. É um sistema que mistura a produção comercial de citros com árvores e outras plantas. É um design bem interessante, em que cada espécie traz um benefício para o sistema. E o segredo é como se combina tudo isso, para que se tenha um sistema de alta performance e alta regeneração. Os três principais desafios para atingir escala na agricultura regenerativa na América Latina são comportamento e a mentalidade dos produtores. Segundo, é a questão da tecnologia, a gente utilizar a tecnologia para monitorar os indicadores de impacto. E o terceiro e mais importante também é a questão de instrumentos financeiros. Essa transição ela depende muito da característica do produtor, de quanto conhecimento, quanta tecnologia. A gente vê essa falta de assistência técnica para esse tipo de produtor. Hoje, grande parte da pesquisa é feita pela indústria de agroquímicos. Essa produção mais agroecológica tem dependido muito de modelos de troca de informações, de peer-to-peer, né? Mas eu vejo um caminho em que a gente possa ter isso de forma mais estruturada. A gente desenvolveu uma área comercial para trabalhar em parceria com empresas interessadas em comprar produtos orgânicos e regenerativos. A gente não tem tido nenhuma dificuldade em vender esses produtos, porque é muito demandado, seja aqui ou na exportação. O mundo precisa desse tipo de alimento e as grandes empresas já estão cientes disso e buscando cada vez mais oferta. Esse canal com as empresas é muito importante. O produtor precisa desse escoamento da sua produção e ter opções que valorizem a produção dele. Se cria muitas nomenclaturas para diferentes práticas agrícolas, como agrofloresta, agricultura regenerativa, agroecologia, mas independente do termo, o mais importante é quais são os impactos ambientais, sociais e econômicos. A gente vê que o outcome base, né, que é foco em resultado, ele é muito mais relevante do que as práticas em si. A gente acompanha métricas de carbono, biodiversidade e água. Em termos de carbono, esse solo está com 3 a 4 vezes mais carbono do que tinha antes. Isso, por sua vez, traz maior retenção de água no solo, um solo, né, mais vivo, mais esponjoso e também muita biodiversidade. Na agricultura regenerativa, a gente tenta usar um leque maior de plantas, porque cada planta traz um benefício para o sistema. E muitas vezes essas plantas não encontram interesse comercial, né? Então acho fundamental a gente trabalhar as cadeias e essa conscientização para que a gente use essas plantas na nossa matriz de alimentação. Na agrofloresta a gente pode usar a mandioca enquanto as árvores não se desenvolveram, né? A farinha de mandioca é um alimento sensacional, né? Que faz parte da dieta do brasileiro, mas poderia ser ampliada e substituir a farinha de trigo. No início, a produtividade para o produtor tem um impacto por conta da transição, então é um pouco mais custosa. mas o produtor a longo prazo ele vai ver que os benefícios e os ganhos econômicos são muito maiores. Esse gap de produtividade entre a agricultura convencional e a agricultura regenerativa orgânica é uma ficção, ele não existe. A gente tem provado que a produtividade desse tipo de agricultura é equivalente e no longo prazo acredito até que superior que a agricultura convencional. Um primeiro ponto de produtividade é importante dar um passo atrás. A receita é não mais maximizar a produtividade a qualquer custo e aí nós vamos produzir um pouco menos sim, mas a qualidade dos cafés vai ser melhor e a longevidade das plantas também vai ser melhor. E num segundo ponto, qual que é efetivamente o retorno do investimento num prazo mais longo, dentro de uma visão que não necessariamente seja única dos cafés, mas que também comece a olhar para a diversificação. Então, dentro de uma mesma área, de um mesmo hectare de produção de café, eu posso ter outros cultivos. E aí eu posso ter uma renda ou um lucro que vem da venda do café, ou da venda do abacate, ou da venda da madeira. Dentro dos projetos nós temos várias espécies de árvores e dentro delas existe uma frutífera, né, que são os abacates, porque nós pretendemos ter um incremento de receita através da comercialização desse produto e um produto de origem regenerativa. Nós somos especialistas em café, mas nós não entendemos nada de abacate, nós não entendemos nada de mogno africano. Então, para as fazendas que decidiram adotar a diversificação com o plantio desses cultivos, nós contratamos consultores para apoiá-los no desenho dos melhores modelos de plantação. E aí agora a nossa ideia para escalar é justamente continuar com o trabalho por meio da nossa própria assistência técnica. Esse ano nós pretendemos aumentar para 100 fazendas na mesma região, seguindo o mesmo modelo. Qual que é a nossa dificuldade? É trabalhar os desenhos do regenerativo fazenda a fazenda. A beleza do conceito é essa, não existe uma receita de bolo. Cada fazenda tem o seu próprio desenho. Cada fazenda determina aquilo que faz sentido para aquela localidade. A gente já passou do tempo da agricultura que faz menos mal, né? Acho que estamos vivendo uma emergência climática, planetária, e nós precisamos de modelos que regenerem, né, que revertam o estrago que a gente causou. A natureza tem esse P&D de 4,5 bilhões de anos, né, e que a gente está tentando aproveitar agora. Há uma urgência em criar sistemas alimentares mais positivos para a natureza. E a agricultura regenerativa ela é uma agricultura que inclui a natureza para a gente conseguir produzir de forma eficiente e de forma abundante para as próximas gerações. A América Latina é um polo de conhecimento de agricultura regenerativa. Inclusive, na América Latina tem uma tônica social muito forte desse movimento de campesinos, do Buen Vivir, que também é uma dimensão importante. Então, eu acho que essa revolução que vem do Sul é uma contribuição que ainda vai ser reconhecida. A responsabilidade é de todos nós. Vai desde o produtor e toda a cadeia produtiva, a comunicação e até os consumidores, que têm nas mãos a oportunidade de optar por alimentos que sejam positivos para a natureza. O café pode gerar impactos positivos e a ideia é justamente por meio da estratégia fazer com que os consumidores tenham essa escolha e que eles tenham essa percepção de que quando ele está bebendo uma xícara de café, ele está gerando impacto positivo para o planeta. Quando a pessoa que está provando o café sabe quais foram os métodos de produção utilizados, isso tem uma alteração sim no sensorial.